Pai tá doido, não tá?
Esse daqui é rio? Isso aí é rio? Nossa, mano, como é que secou, cara? Você é louco. Tá vendo ali aquela sacola lá, tudo? Aham. Era pra cima dela ali, ó. Não, dá pra ver a marca, fraia. Nossa. Nossa. Anda, viu? Você é louco.
Hã? Ah. Oh, mas agora eu tava dando ideia aqui no vídeo aqui, Zé. Falei assim, às vezes a gente conhece, a gente fraga umas cachoeiras que a gente nem imaginava. De rocha. Ah, cachoeirinha maneirinha. Ué, tipo o que? Não é cachoeira não. Nossa, que doido aqui, tá? Pô, aqui é muito de boa, você é louco. Aí família, você tá vendo aí, ó. Aqui água pela horta. Você é louco, ô, dá pra ficar de boa aqui, tá? É. Olha.